Chocolate com pimenta. Oferecimento Lojas 100. Aproveite as ofertas do Super Mês do Consumidor nas Lojas 100. Olá, agora são 3 horas e 42 minutos. Um helicóptero caiu agora à tarde na Barra Funda, na zona oeste da capital. O acidente foi pouco depois das 2h30 da tarde. O helicóptero é um Robson 44, que pertence à empresa JBN Locações e Gerenciamento de Aeronaves e era operado pela Elimarte, uma empresa de táxi aéreo e passeios turísticos. A sede desta empresa fica no aeroporto Campo de Marte. 9 viaturas do Corpo de Bombeiros estão trabalhando nesse acidente no terreno de uma empresa que está fechada entre as ruas Padre Luiz Alves e James Holland, na Barra Funda. Segundo os bombeiros, não houve explosão. As causas do acidente ainda vão ser apuradas. 4 corpos foram retirados dos destroços. Eles seriam 3 passageiros e o piloto. Ainda de acordo com os bombeiros, os passageiros tinham ido almoçar no Guarujá e estavam voltando de lá. Nenhum aviso de pane ou pedido de socorro foi registrado. No site da ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, o helicóptero aparece com a documentação em dia e com autorização para operar como táxi aéreo. Nós voltamos a qualquer momento com novas informações sobre esse acidente e a cobertura completa você vê logo mais no SP2, que começa após o último capítulo de Mar do Sertão. Inspirado em fatos reais.